Se alguém quisesse fazer uma investigação sobre o cristianismo, por onde começaria? Se a ressurreição de Jesus não aconteceu, então é um castelo de cartas. Vai me dar mesmo essa arma? Tenho certeza que não vai conseguir puxar o gatilho. Passei minha carreira toda como jornalista, descobrindo a verdade. Até o dia em que minha esposa me apresentou a maior história da minha vida. Eu não vou perder minha esposa e meus filhos para uma coisa que eu não consigo nem ver sentido. E o que aconteceu depois me mudou para sempre. Como podemos falar sobre evidência histórica da ressurreição? Os evangelhos estão cheios de contradição. A tumba vazia é baseada em evidências, e evidência não é o seu negócio. Todos apostamos nossa vida em alguma coisa. Então a pergunta é, o que vai ser? Por mais que eu queira ajudar um amigo cético, o que está propondo é impossível. Jesus pode ter sobrevivido depois de ser pregado na cruz? Não há provas de ninguém que tenha sobrevivido a uma crucificação romana. Só porque eu escrevo alguma coisa e enterro não significa que seja verdade isso. O que eu senti foi algo mais real do que qualquer outra coisa que eu já senti na minha vida, Ali. Estou orando por você. Quer mesmo saber a verdade ou a sua mente já tem a resposta? Pare de culpar a mim, a igreja, a Deus e faça o seu trabalho. Ninguém provou ainda que o sudário seja realmente a mortalha de Cristo. Mas quando alguém olha nesses olhos pela primeira vez, ele de repente se torna uma pessoa real.